Respira. Respira de novo. Agora. Estica o braço. O que vês? Luz. Escuridão. Equilíbrio. Maior que a imaginação. O que eu acho do campeonato chinês? Então, como eu falei, é um campeonato que não é fácil, né? É um campeonato muito disputado, apesar de o Guangzhou ganhar os últimos 6 anos. Né? É um campeonato que, pelo menos desde que eu cheguei aqui, né, eu acho muito disputado. Ano passado, esse ano já está muito mais equilibrado, né? Já não é, não vai ser tão fácil, teoricamente, para o Guangzhou. Né? Tem times mais fortes e é um campeonato que está crescendo muito e os clubes estão investindo muito nos seus plantéis, apoiando muito os jogadores, então eu tenho certeza que vai crescer bastante e esse ano vai ser um ano muito diferente dos anos anteriores. Falar o que de Shanghai, não tem o que falar, né? Eu só tenho que agradecer a Deus por estar tendo essa oportunidade de estar morando aqui no Shanghai, ter escolhido o time certo para mim jogar. É uma cidade maravilhosa, onde eu posso oferecer tudo para minha família, ter uma boa escola para os meus filhos. Então, quando tem tudo isso, eu acho que só tem que agradecer, né? Eu estou aproveitando demais e eu amo morar aqui. Acho que meus números falam por mim. Parece que tá ligando o que falam, né? Acho que os jogos que eu joguei, os jogos que eu tive em campo, eu fui importante para a equipe. Procuro trabalhar em cima disso, me cuidar. E eu acho que para o jogador não tem que estar. Não precisa estar falando. Acho que ele fala dentro de campo quando está jogando. Então eu falo pelo meu futebol. E se você puxar meus números desde que eu cheguei aqui, eles tiram a conclusão em cima disso. Ah, no Zen também, como no Porto, sempre bati, bola parada sempre batia, tudo. Né? Mesmo quando não era o André, o treinador também batia, né, pro Sereno. Mas eu, pronto, tenho a felicidade de trabalhar com ele já em 3 times diferentes, né. O que eu gosto do André é que ele é muito competitivo, ele cobra muito, né, no dia a dia do treino, independente de quem é o jogador, ele cobra, puxa pelo jogador, apoia muito, então isso nos deixa mais motivados para trabalhar, para jogar, deixa com mais vontade de querer ganhar, entendeu? Se a gente empata o jogo, né, fica aquele ambiente chato porque não ganhou, então isso é bom que tenha cobrança, né? No futebol é muito bom quando trabalha sobre cobrança. Ele é o treinador, cobra muito, então ele sempre consegue tirar o melhor dos jogadores. A gente está sempre junto, né? Até porque sermos brasileiros, por falar o mesmo idioma, entendeu? E ter sempre o respeito um com o outro, isso é muito bacana. Mas eu não digo só com os brasileiros, não. Acho que todos os estrangeiros, todos os chineses também. Né? Eu falo não só por mim, mas falo pelo Oscar, pelo Elks, pelo Dio e pelo Carvalho, que são os estrangeiros.
todos nós temos boa relação com, até com os chineses, né? O que dificulta um pouco é o idioma, mas tem uma boa relação de respeito, de amizade, então o ambiente aqui é muito bom. Então, tem muitos jogadores chineses aqui, acho que nós. E o que eu gostei mais foi a evolução de todos, todos evoluíram bastante, mas o Lei se destaca mais, né, porque faz mais gol e tudo, eu gosto dele, mas tem muitos jogadores que eu gosto do Shaolin, gosto do Daniel, que se entrega muito para a equipe, né, está sempre dando o seu melhor, tudo, o Ian, enfim, eu gosto de todos, né, todos, principalmente no dia a dia do trabalho, todos se entregam para trabalhar 100%. Eu iniciei no Japão, já era um campeonato competitivo, né? E depois cheguei na Europa, no Porto, é um time que sempre ganha, né? E contra o futebol europeu, no mundo inteiro passa, né? Liga dos Campeões, tudo. Dei continuidade na Rússia e depois aqui na China, né? É um futebol novo, mas é um futebol que está crescendo muito. E eu acho que tem muito a melhorar aqui, né? Estão trabalhando muito bem em cima disso e eu tenho certeza que vai ser uma grande potência também daqui uns anos. Bem, a maior tristeza que eu tive no futebol foi no Mundial, né? Quando a gente perdeu de 7-1 para a Alemanha. Aquilo ali é uma coisa que até hoje eu não consigo entender como que aconteceu aquilo, não tem explicações que tente distinguir aquele jogo, né? Foi uma coisa que ficou marcada negativamente e vai estar sempre marcada. E a respeito desse último contrato, acho que não, né? Eu tô novo ainda, né? Tenho 30 anos, assinei 4 anos aqui de contrato, né? Meu primeiro objetivo é cumprir meu contrato aqui e depois entregar na mão de Deus. Se tiver que ficar aqui mais tempo, vou ficar feliz porque eu gosto de morar aqui, minha família gosta de morar aqui, né? Eu já estou muito bem adaptado ao clube, né? Me dou muito bem com todo mundo, então se tiver que ficar mais tempo aqui, eu ficarei feliz, mas aí o futuro a Deus pertence. Acho que é genética, né? Acho que é de família mesmo. Nunca fui de treinar muito na academia, né? Eu procuro trabalhar muito no campo, treinar forte no dia a dia, mas eu acho que é mais genética mesmo. Agradecer o apoio que a gente sempre tem dos torcedores, né? Estão sempre junto conosco, mesmo nos momentos de onde a gente não consegue ganhar um jogo, mesmo assim estão nos apoiando até o final, né? Vão no aeroporto receber e falar que o nosso objetivo é dar o melhor nosso para poder dar alegria para eles, né? Que eles continuem nos apoiando, continuem acreditando na gente e que eles sejam o nosso 12º jogador sempre em cada jogo, né? Que é muito importante a torcida e, se Deus quiser, a gente vai trabalhar esse ano para comemorar títulos com eles. Não, esperança não, tem objetivo. Objetivo de ser campeão. Não, esperança não, a gente tem confiança no nosso plantel. A gente tem muito bons jogadores, tem um time muito bom, um time forte, cada jogo vem crescendo. É normal quando tem jogo que não corre tão bem, mas a gente tem que confiar na gente, tem que confiar um no outro, né? E a gente vem mostrando isso, a confiança dos jogadores. Né? E eu tenho certeza que a gente tem tudo para buscar título, tanto no campeonato chinês como na Champions da Ásia. Vamos buscar esse título, então temos que ter isso como objetivo. Não, acho que todos os jogos nossos estão sendo bem trabalhados, né? Que a gente ganhou os jogos. Eu vou deixar essa pergunta para responder no final, quando a gente for campeão, se Deus quiser.